Compilado de memes. Quando você está conversando no WhatsApp e alguém atrás de você fica tentado ler. Minha mãe, que diacho é esse barulho na cozinha de madrugada? Quando você mente no currículo e consegue o emprego. O calor deixa as pessoas mais animadas e alegres. Eu no calor. Quando eu penso que estou trabalhando por horas, mas só passou 20 minutos. Quando finalmente você consegue emprego, mas tem que trabalhar.